Latido de cachorro pequeno. Cachorros pequenos latindo. Ouça os sons de latidos de cães pequenos. Os latidos de cachorros menores são mais estridentes e agudos. Mostre esses sons para o seu pet e comente qual foi a reação dele. Agradecemos por assistir a mais um vídeo do nosso canal. Para ver mais conteúdos como esse, inscreva-se agora no canal Cachorro Tube.